começamos elogiando a nossa anfitriã hoje, que tá linda de morrer. Olha só, gente, como ela não é boa. O brinco que puxa pra flor. Que contrasta com vermelho pra dar um... É, um bom make e um cabelo que só ela tem, hein, mesmo? Não, vocês não têm noção que esse cabelo é elogiado aqui no café, né, Leite? É, tanto que eu tive que fazer agora, eu tive que fazer uma mecha na frente mais clara, porque como eu vou escurecendo a baixa raiz, o que acontece? Quando eu prendi, eu ficava bem morena. E aí os clientes que comem não entendem, né, muitas coisas, assim, como é que pode? E ela filma aquele cabelão loiro, tá aqui, tá de cabelo de rabo e tá escuro. Então, vamos não, mas fazer ela é a única pessoa, a única mulher nesse mundo que prende, faz aquele cucuruto atrás e solta e fica assim. Porque e assim, eu sou a prova, porque eu sei que eu chego aqui, ela tá com ele preso e ela solta e fica com esse cabelão. Tá ótimo. Né? Bom, agora, depois que nós falamos da Neiva, eu quero um close pra essa minha torta aqui. Tá linda, né, Neiva? Tá. Essa é a nossa que torta aqui, praticamente Neiva? Final de semana, né? Porque ela é como é com morango. Então quem vier no final de semana sempre tem. Essa torta. Porque como ela é de morango, ela é de chocolate, né? Pão de ló de chocolate. Leite condensado, tu pode ver que ela é a base de leite condensado. Olha, e morango. É maravilhosa. Morangos e essa camadinha aqui, branquinha, de um creminho, de uma coisa assim muito boa, né? Bem incrível. Gostosa. Uma delícia. Super leve. Entrou na minha lista das preferidas. É, toda da semana nós temos dois cafés, nós temos a de torta com morango. Às vezes a gente vai pedir agora no inverno, que é delicioso também, só a nata com morango. Ah, fica uma coisa também, parece que a gente tá comendo. Não, mas essa né? aqui com leite condensado. Agora essa com chocolate e leite condensado tá maravilhosa. Né? Bom, então única... que é leite condensado, o meu café hoje tem leite condensado. Né? O meu tá café lindo. Hoje tem leite condensado. É claro que enquanto a gente ficou conversando aqui, coisa, ele baixou um pouquinho. Deu uma murchadinha, né? Mas ele, olha aqui, ó. Ele é o moca. É leite condensado, o expresso, com leite e raspas de chocolate. Não é chocolate em pó. É raspas de chocolate meio amargo. Então ele fica realmente maravilhoso. Vale a pena. Docinho, quentinho para inverno, para calorias, assim, maravilhoso. Perfeito para agora, não é, Neiva? Perfeito para agora. Muito bom. Pois é, a Neiva acompanha com o pão de queijo, o café bolo, que já é famoso. Ah, o nosso pão de queijo é... Olha o tamanho do nosso pão de queijo, né? Vale a pena, né? E delicioso. E ele é bem crocante. Sim. Sai várias vezes por dia do forno, porque as pessoas adoram, porque a gente tem que estar fazendo, às vezes até não tem. Claro. Custa. Leva tipo, não, uma pé de 45 minutos, né, uma fornada, digamos, de pão de queijo, né? Então, é muito bom. E pra quem quer vir lanchar aqui, tem um horário certo que sai o pão de queijo? Durante a tarde, de manhã, e depois durante a tarde, conforme vai digamos, terminando, vai acabando, a gente vai fazendo. E lá no praia funciona do mesmo jeito? Mesmo jeito. Viram? Olha aqui, ó, quase no final. Gente, tá muito gostoso. Dessa torta incrível aqui, que é maravilhosa. E ela é leve. Ela não apesar é gordurante, né? Apesar dos ingredientes, ela, não, ela desce assim redondinho, né? Não é aquelas coisas super doces, né? Então, ó, essa aqui entrou pra lista das preferidas. Depois da troca de nozes. Ela é maravilhosa. Eu super indico pra vocês. A Neiva disse que tem no final de semana, então quer comer ela bem novinha. Vem no final de semana, na segunda-feira, se sobrou, né? E na segunda, até a segunda a gente, né? Claro. Esse ainda tem agora, porque a gente, como era Dia das Mães, sim, nós mudamos o pedido. Né? Por isso que hoje, terça-feira, a gente tem, porque normalmente terça não tem mais. É sábado, domingo e segunda. Como agora o Dia das Mães era domingo, nós tivemos que mudar os pedidos para domingo e segunda. É isso aí, vem fazer seu rap com aquele lanchinho básico aqui no Café Vogue, porque aqui, ó, a gente sempre sai feliz com o que come, né? Sempre comer é muito gostoso. Ah, é, né? Muito bom. Dois Café Vogue, um no prédio Bell Shopping, no terceiro piso, e outro aqui no Total. No Total, no segundo piso, do lado contrário da praça de alimentação. Semana que vem, vamos claro que a gente volta.